Aí, galerinha, seguinte, vou mostrar pra vocês aqui. Fiz o vídeo atrás aí, falando que batia na partida, o carro balançava. Eu falei pra vocês que o coxinha era novo e é novo, tá aí, estamos vendo. Pensamos que era essa valetinha aqui, mas o motor funciona e não encosta. Pensamos que era tudo isso aqui, ó, porque olha só o tamanho do escape aqui, ó, um lugarzinho desse, né? Isso aí dá pra ver que é enjambre, mas tá tudo bem, aí não é o problema. Olha onde que é aqui, ó, o flagra. Vamos só esperar essa abençoada focar. Focou. Olha aqui, ó. Entendeu? Esse... Elaia. Já vai focar, ó. Só um minuto. Foca, abençoado. Aí, olha só. Então esse suporte já tá soldado. A solda até não é tanto o problema, tá parafusado, tá os dois aqui, tá tudo nos conformes. Só que tá encostando aqui, ó, na estrutura do carro. Você bate na partida, ele dá essa batida, né? Por quê? Porque isso aqui é borracha, é um coxinha, ele trabalha. No ele trabalhar, dá as batidas aqui. Beleza? Então agora nós só solucionar o problema e tá aí, ó. Né? Aqui nós matamos a cobra, mostramos o pau. Quer dizer, mostramos a cobra morta, né? Mostrar o pau não resolve nada. Beleza? Valeu!